me dê a mão e vamos juntos com Manuela. Ela me representa, é 1280. Ela nos representa, é 1280. Uruguaiana precisa novas lideranças, novas ideias. Sangue novo lá na Câmara, agora é que são elas, é Manuela. Que ela nos representa, é 1280. Que ela nos representa, é 1280. Que ela nos representa, é 1280. Que ela nos representa, é 1280.